estamos aqui para jogar o jogo de um hambúrguer aqui que o Eduardo falou pra gente jogar. Estamos aqui com o Eduardo! Olá, galerinha! Qual o nome desse jogo? Qual o nome? Qual o nome? Mas qual que é o nome desse jogo, Eduardo? Mr. Fat Food. Não tem esse? Esse maluco! Uhum. Eu sei o nome dele. Ai, que bosta! Ah, achava que e eu ia cair. Apareceu uma batatinha! Eduardo. Até morri! Nossa, tá. Aqui. Não dá pra ser só você andar na escada. Galera, eu Enzo, né? Meu Deus. Galera. Seis mil anos depois. Aí, graças a Deus. Não. Por favor. Morri. Eu morri. Consegui. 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 Eu consegui. Passei de laser. Vai. Vai aparecer. Ai, que susto! Isso aqui é um bicho demônio. É ele! Misericórdia, que bicho feio do cão. Credo, você é horroroso. Ah, não sabia. Ele é o esgoto. Não. Eu não sabia que ele pegava a gente. Fecha a porta. Vem de morrer. A gente morre. A gente volta de novo aqui. Eu já tô indo. Eu tô saindo do meu cu. Ai, meu Deus. Morri de novo. Sou muito noob. Morri. Aqui, ó. Tá aqui. Eu morri. Será que a gente tem que clicar o paciente? Sou muito noob. Eu tô clicando em tudo aqui, gente. Não dá pra vocês verem que eu tô clicando aqui? Eu morri. Ah, era aqui. Eu não sabia, guys. Eu não sabia. Tchucu, tchucu, tchucu. Consegui. Nossa, até agora você tá aí? Eu tô aqui. Misericórdia, né? Você até agora tá do ouro. Qual que você quer? Quatro? Vou tentando fazer seis. Oi. Aqui, ó, tô chegando. Ok, bom pra tu. Será que a gente pode encostar nessas bolas? E vai aparecer uma batatinha. Uma batatinha maluca. Ela também é do mal. Ela também. Ai, a gente tem que esperar o ônibus. Misericórdia, né? Dá pra gente ir a pé, né? Muito mais fácil. No caminho não é muito longe. Eduardo, o caminho nem é muito longe. Ele vai lá e coloca isso aqui. É ele. É pertinho. Morri. Morri de novo. Nossa, gente, eu tô muito corrido. Às vezes o Eduardo consegue, aí eu me chamo de novo. Oh, meu Deus. Porque às vezes o Eduardo é noob, aí às vezes eu sou noob. Mas o meu irmão também às vezes é noob. Muita bostita. Muita bostita. Muita bosta. Consegui. Passa. Que isso? Esse jogo é ruim, ele roubou o meu dinheiro. Que isso, guys? Isso é muito estranho. Olha a mão dele como ele é. Olha a mão dele como ele é. É. Quando a gente encosta nele. Morri, bubu.
tem quase um monte de mãos. Ai, que bosta. Ele tem quase um monte de mão. Tem mão aqui também, mas eu... Só vou passar aqui, ó. Que isso, Dara? Passa. Consegui. Tô conseguindo. Não é bem? Que isso? Aparece a batata. O que é isso? A batata. Nossa senhora, que barulho chato, né? Só faço da batata. Ela é muito louca, ela fica gritando. Give me out. Quem que sabe? Eu sei o que é M. Out. Quem quer que a gente faz um vídeo? Quem quer que a gente faz um vídeo em inglês? Gente, quem que é? Eduardo, sabe o que tem umas pessoas que escrevem? Meu Deus! Eduardo, tem umas pessoas invejosas, sabe? Eduardo, sabe o que eu tava lendo os comentários? Sabe o que uma pessoa falou? É mentira, vocês não sabem falar inglês. Aê. É pra... Gente, pra vocês verem, o Eduardo nunca mente, pra vocês verem que o Eduardo... vocês sabem que o Eduardo mesmo vai falar. Eduardo, não é que eu e você e o meu irmão sabe falar inglês? Essa água é de quem? Essa água é sua. Gente, até a gente pode até gravar um vídeo falando inglês. Gente, a gente pode até gravar um vídeo falando inglês pra vocês verem que a gente tá bom em inglês. A Diana falou outra coisa. É mentira, a gente não tá gravando. Eu tenho uma mensagem da Diana. Tinha muito tempo que a Diana não mandava mensagem pra gente. A gente até ficou... Eu tava muito preocupada. Chupei do cão. Meu Deus! Eu tava muito preocupada com a Diana, mas agora ela tá agora mandando mensagem pra gente. Graças a Deus! Graças a Deus ela tá mandando mensagem pra gente, né? Eu e o Eduardo tava muito preocupado. Le petit petit cola. Le cap. Eduardo. Eu escutei um negócio. Olha, eu escutei um negócio no vídeo. Adoleta, le petit petit cola. Le café com chocolate. Ai, mamãe, quero coisa. É muito engraçado. Eu não vou naquele lugar. Ah, ele tá aqui perto. Que bosta. Quando a gente conseguir, a gente volta com você aí, ó. Gente, aqui, ó, já conseguimos. Vamos aqui. É aqui? Tá, galera, conseguimos. Eu vou dar um beijinho de vocês. Que bosta. Postita. Tem uns que... Pera. Vai. Você não é o bichão? Conseguimos. Então, esse foi o vídeo, galera. Espero que vocês tenham gostado. Então, já deixa o seu like. Beijinho! Já deixa o seu gato like. Não, eu posso beber um pouquinho. Não gosto desse gato, não. Mas odeio esse cara. Posso beber um pouquinho? Olha isso! Eu virei uma cabeça grande. Eu também virei.
Então, tchau, tchau. Beijo. Beijo, pupi.